porque verão a Deus. Verão quem? Deus. Aleluia. Isso muda tudo. Saber que eu estarei na glória um dia muda a minha vida agora. Muda o meu jeito de amar as pessoas, de tratar as pessoas. Muda o meu jeito de ter compaixão das almas perdidas, estender a mão para aqueles que caíram, para aqueles que muitas vezes estão longe do Senhor. Faz o meu coração se entristecer pela miséria humana. Faz-me parecido com Jesus a cada dia. Faz com que eu viva nessa terra com os pés aqui, mas com a minha mente na glória, sabendo que logo Jesus voltará. E nós um dia estaremos para sempre com Ele. Qual era o segredo de um homem chamado Jó? Você já se perguntou?